الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد continuando com as nossas aulas nós falamos na última aula acerca do homicídio voluntário e falamos também do hukmo ou da posição de Sharia com relação ao homicídio voluntário e tivemos a oportunidade também de falar das condições que devem ser reunidas tanto para também se executar ou praticar-se o qisas e falamos também do propósito de Sharia ao instituir o qisas. E para hoje, inshallah, vamos falar da segunda divisão deste crime do homicídio, que é Qatlu Shibhul Amdu, que é, portanto, o homicídio preterintencional. Como é que fica este tipo? E aqui o autor tenta traz uma definição com relação a este tipo de homicídio. O outro já sabemos que é aquele que alguém, portanto, pratica por sua livre, espontânea vontade e ele intenciona voluntariamente fazer este ato. E o preterintencional, como é que é este tipo de homicídio? O autor começa a explicar dizendo: "An yaqsud al-i'tida'u 'ala shakhsin bima la yaqtulu ghaliban." فيموت المجنى عليه ويسمى أيضا خطأ العمد فهو يشبه العمد من جهة قصد ضربه ويشبه الخطأ من جهة ضربه بما لم يقصد به القتل فلذلك كان حكمه مترددا بين العمد والخطأ وسواء ذلك قصد العدوان عليه أو تأديبه وطور ديشكي كونسيشت إيش شبه العمد que é preterintencional, é aquele tipo de homicídio que acontece quando o seu praticante intenciona, portanto, atacar, maltratar o outro, mas não com o propósito de lhe tirar a vida, mas sim de lhe ferir, de lhe aleijar, agredir fisicamente para, portanto, deixar com ele dor ou qualquer tipo de lesão por causa da sua zanga, mas não tem a intenção de lhe matar, de lhe tirar a vida, mas apenas sua intenção é o quê? É de bater ou aleijar sem tirar-lhe a vida. E ele lhe bate com algo, com um instrumento que normalmente não se usa para tirar a vida a alguém. Usa um soco lhe batendo, ou usa um pau ao lhe bater, ou pode levar uma panela que está perto, lança para ele, ou leva um outro instrumento que está ali perto, lança para ele. E sabe-se que este murro, ou esta porrada, ou esta chapada que lhe deu, ou esta colher através da qual o pau lhe bateu com ele, geralmente não são objetos que se usam para tirar a vida de alguém, mas pode criar lesão corporal, pode ser grave ou ligeiro, mas não é o objetivo de matar. Mas, com esta porrada que ele leva, e acontece que fica fatal. Lhe deu um murro e foi fatal, mas o objetivo não era este. Lhe bateu ou no braço, ou na testa, ou em algum sítio do corpo, mas com a mão ou com o soco, mas foi fatal, ou chutou e foi fatal. Mas a intenção, sabemos que era só apenas de dar algo que lhe fosse a prejudicar, ele sentir dor, no sentido de repreender aquilo que lhe fez, portanto, zangar. Então, este é que é, portanto, um homicídio que parece ser intencional. Um homicídio
preter intencionou, quer dizer, parece que ele intencionou de tirar a vida, enquanto o objetivo era o quê? Era de lhe bater, dar um certo golpe, mas não para tirar a vida. Mas esta porrada, esta chapada que deu, portanto, parece também que ele tinha a intenção de tirar a vida, mas o objetivo não era este. Então, este aqui é o Shib Hamdu. Então, é um homicídio que parece que ele fez de uma forma intencional, mas o objetivo era de dar uma determinada pancada e ele, portanto, sentir dor com isto. Então, este aqui é Shibhu Al-Hamdu. Então, o primeiro, já sabemos que ele intencionou que eu vou tirar a vida este. E já explicamos como é que isto ocorre. Mas esta segunda classificação, ele deu uma chapada e foi fatal. Então, este aqui é o Shibhu Al-Hamdu. Então, como é que as autoridades, depois de receberem a denúncia que este indivíduo bateu no outro e foi fatal, como é que eles devem proceder à luz do Sharia? Aí já há diferença de tratamento com relação à primeira forma, que dissemos que era um homicídio voluntário. A pessoa intencionou, ou falou, ou o objeto que ele levou, disse que isto é para tirar a vida. Mensuar قتل شبه العمد وأمثلته. E tem vários exemplos deste homicídio preterintencional, que é parecido com voluntário. أن يضربه به في غير مقتل بصوت أو حجر صغير أو عصا صغير. Então também pode levar uma pedra pequena, não uma pedra grande. Bate-lhe e ocorre a morte. Ou não, pode vir alguém gritar, por exemplo, perto dele. Ele está aqui, gritar no ouvido, não quer incomodar, fazer barulho. Grita, mas aquela voz perturbar de certa forma e ele morrer. Será que quando gritou no ouvido dele, há aquelas brincadeiras das crianças, alguns, ou traz algo, coloca no ouvido para dar umas cócegas. Acontece que aquilo ele morre com aquela situação, vamos dizer que ele intencionou. Então, este entra no grupo do Shibhu Al-Hamdu. Ou alguém gritar para uma criança, uma zanga, e a criança assusta-se, cai e é fatal. Será que intencionou tirar a vida desta criança? Então, é exatamente isto que nós retratamos, e mais outros exemplos que têm a ver com Qatlu Shibhu Al-Hamdu. Então, qual é o hukmo? Ou como é que o Sharia trata quando alguém comete este tipo de erro e for fatal? Gritou para alguém, para uma criança, assustou uma criança, pode vir alguém, há aqueles que levam aquelas coisas que assustam. Há um tipo de cobra, por exemplo, de borracha, encontra alguém, está ali, lança para lhe assustar, ele assusta-se e cai. Então, este ato, como é que Sharia pode tratar este indivíduo? Será que aquela cobra de borracha que ele lançou para a pessoa com o objetivo de lhe assustar, era para ele morrer? Era para perder a vida? Ou são aquelas brincadeiras? Então, se for fatal, tem tratamento que o Islã tanto dá para este tipo de situação. Então, qual é o tratamento que o Islã dá para este tipo de homicídio? Então, aqui há dois hukmos. Primeiro hukmo relacionado com Akhira, a vida do além, como é que Allah subhanahu wa ta'ala vai tratar a este indivíduo. وهو الحرمة والإثم والعقاب في الآخرة لأنه تسبب بفعله في قتل معصوم الدم إلا أن عقابه دون قتل العمد. Diz no Akhira, الحرمة والإثم والعقاب في الآخرة. Allah subhanahu wa ta'ala no Akhira, se esta pessoa não se arrepender aqui no dunya e não for julgado aqui no dunya, portanto, torna haram ele, portanto, ter o privilégio de receber as delícias do Jannat. E ele também é pecador, ele será pecador e será castigado. Por que será castigado se ele morrer assim, sem se arrepender? Porque através do seu ato, da sua prática, portanto, provocou a morte de uma pessoa
que não é halal derramar seu sangue ou ele morrer sem justa causa. Não é haram, não é halal tirar a vida deste indivíduo sem uma justa causa. Então, foi através deste ato de susto, de porrada, ou de grito, ou deste seu gesto que provocou a morte deste indivíduo. Então, por causa desta prática que ele cometeu, porque se não fosse isto, então, a causa não seria esta. Então, por causa desta prática, ele é merecedor deste castigo no Akhira. Só que o castigo dele já não é como aquele que intenciona. Então, este é o hukm que tem a ver com Akhira. Então, o hukm que tem a ver aqui no Dunya, qual é? فَيَتَرَتَّبُ عَلَيْهِ الدِّيَةُ مُغَلَّضَةً وَلَا يَتَرَتَّبُ عَلَيْهِ قِصَاصٌ كَالْعَمْدِ وَإِنْ طَالَبَ بِهِ وَلِيُّ الدَّمِ وَتَجِبُ الْكَفَّارَةُ فِي مَالِ الْجَانِي وَهِيَ عِتْقُ رَقَبَةٍ فَإِنْ لَمْ يَجِدْ صَامَ شَهْرَيْنِ مُتَتَابِعَيْنِ وَتَثْبِتُ الدِّيَةَ لِوَلِيِّ الدَّمِ عَلَى عَاقِلَةٍ. Então, neste caso, aqui no Dunya, qual é o hukum que deve ser aplicado? Primeiro, ele tem que pagar a indemnização. Deve indemnizar os familiares de quê? Do falecido. Deve indemnizar os familiares do falecido e não é permitido, e não é, portanto, executado como é feito naquele que tira a vida de uma forma voluntária. A este não se faz o qisas. Quem não intencionou, mas apenas praticou o ato que foi a causa da morte de uma determinada pessoa, a este, portanto, não tem a pena de morte. Este não é feito o cassaço, não é feita a pena de morte para este. Mas apenas é preciso que ele indemnize, portanto, os familiares de quê? Deste falecido. E também pagar a expiação. Paga, indemniza os familiares deste falecido e também tem a obrigação de pagar o quê? A expiação, que consiste em, no caso, libertar escravo. Nesta nossa era não existe. Então, o que é que ele tem que fazer a seguir? Jejuar 2 meses consecutivos. Para além da indemnização que ele tem como obrigação de pagar aos familiares deste falecido, também deve pagar a expiação jejuando 2 meses consecutivos. Porque esta primeira expiação já na nossa era não existe, já foi abolida a escravatura. E também, portanto, este valor é preciso, portanto, distribuir-se ou dar-se àqueles que são seus familiares por consanguinidade. E também, Al-Qatil Mu'ajjalatun fi thalath sanawat al-hadith Abdullah ibn Amru, anna Rasulullah s.a.w. qala, aqlu shibhu al-amdu mughallad mithlu aqlu al-amdu wa la yuqtalu sahibahu. Wa hadith al-Mughirat ibn Shu'bah qala, darabtu mra'atan ضربت امرأة ضرة لها بعمود فاستعطى وهي حبلى فقتلها فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم دية المقتول على عصبة القاتلة. E este hadith vem reforçar aquilo que nós dissemos, que, portanto, quando alguém tira a vida de alguém, é preciso ele, portanto, se for neste molde que mencionamos, que é por erro ou por falha não intencional, ele deve pagar, portanto, ou indemnizar os familiares, portanto, do falecido. Este é, portanto, a segunda divisão do homicídio, neste caso, pré-intencional. Aquilo que a pessoa faz sem intenção, mas o ato que protagonizou a morte ou o falecimento desta pessoa, portanto, foi causada por este mesmo indivíduo. Daí, portanto, a necessidade de nós ponderarmos e vermos por que o Islã desencoraja atritos e agressões físicas. É exatamente para evitar
estas situações, porque o indivíduo vai lá com nervosismo, que eu só quero lhe bater, mas acontece que bate em um sítio, este indivíduo é fraco até um certo ponto, e ele atinge naquele lugar fraco, a intenção não era essa, e se for fatal, terá que tanto ser responsabilizado, de acordo que, com aquilo que nós estamos a ver aqui mencionado. Portanto, esta é a segunda divisão do homicídio voluntário. E o terceiro tipo de homicídio voluntário, e que é pecado também, que é considerado crime à luz de Sharia, qatlul khata. Qatlul khata é um homicídio culposo. Você matar alguém por erro. Matar alguém por erro, que é considerado homicídio culposo. Como é que fica isto? Por exemplo, aqui o autor tenta descrever ou definir como é que é o homicídio culposo à luz do Sharia. An yaqtula shakhsan min ghayri qasdin li qatlihi. É você tirar a vida de alguém sem intencionar tirar a vida desta mesma pessoa. Como, por exemplo, an yaf'ala ma yajuzu lahu fi'luhu fa usiba adamiyan ma'suman lam yaqsuduhu ka an yarmi saydan fa usiba insanan fa yaqtuluhu. É você fazer algo que é permitido. É alguém fazer algo que é permitido, como, por exemplo, a caça. Ele está a caçar gazelas, ou coelho, ou qualquer coisa. Mas quando lança, ou quando dispara, se é uma arma caçadeira, consiste que também, por detrás daquela gazela, tem uma pessoa que estava a passar, um outro caçador. Tratando-se de mato, ele não viu. A gazela passa e atinge a um ser humano e ele morre. Mas ele está na caça, está no lugar de caça. Está no lugar que geralmente se pratica ato de caça. Não vai estar aqui na cidade procurar caçar gazela aqui. Estamos a falar num lugar que se sabe que aqui é para caçar e é permitido. Mas quando ele lança, falha e atinge a uma pessoa e morre de imediato. Então, este é que é o homicídio culposo. Ele foi culpado na morte daquela pessoa, mas já não intencionou, não queria pessoa, queria a gazela. Só que a gazela afastou-se e foi fatal, ele falhou. Foi uma bala perdida. Então, nesta situação, este considera-se qatlul khata, um homicídio culposo. Então, também tem outro tipo de tratamento à luz do Sharia. O tratamento já não vai ser igual àqueles que nós acabamos de mencionar. Ou um homicídio que é praticado por uma criança que ainda não atingiu a puberdade. Viu o martelo, está aqui, o tio está ali a dormir e ele foi, deu-lhe no olho a uma criança. Intencionou, pegou no martelo ou algo, um objeto contundente que vou bater este tio aqui. Bate, mas é uma criança que não atingiu a puberdade. Então faz aquilo por criancice, ou como algo que ele acha graça. Viu no filme ou no boneco animado que deixa-me implementar aqui. E a pessoa morre. Então este é khata, qatlul khata, porque é uma criança ou uma pessoa que tem problemas mentais, pratica uma coisa do género também. Ou não, alguém está na caça, vê algo a passar, diz que está ali uma gazela. Mas na verdade é uma pessoa. É um outro caçador, está ali também à procura. Está escuro, está ali, gazela está ali. Mas não é gazela. É um ser humano, é um outro caçador, está ali também na mesma atividade. Mas cada um está sozinho, ninguém sabe que há outro que está aqui. Ele logo lança, apanha. Epa, o que é que se passou? Que morre alguém. Eu pensei que fosse gazela. Pensei que fosse uma gazela. Sem saber que era um ser humano que estava lá, também era um outro caçador. Este também considera-se homicídio culposo. Então, qual é o hukum? Qual é a posição de Sharia com relação
a este tipo de homicídio? Como é que as autoridades lidam com esta situação? Ou os familiares, como é que devem lidar? Será que cada um tem que levar o objeto que tiver mais próximo? Ir lá também dizer, eu também vou pagar pela mesma moeda? Então, há regras, desde o princípio destas aulas, ou deste tipo de capítulo, que aí já a justiça, na parte familiar, ela pede a justiça, não executa. Independentemente de existir dentro dos familiares uma pessoa muito nervosa, quando ocorre situação de género, ela pede a justiça, mas sim, não pode fazer o quê? Executar. Então, qual é a posição de Sharia? لهذا القتل حكماني. Também este tipo de homicídio tem duas regras, ou os hukumos são dois à luz do Sharia. O primeiro relacionado com a Akhira e outro relacionado aqui no Dunya. Vejam que todos os hukumos têm aquele que é reservado castigo para a Akhira e aquele que é aplicado aqui no Dunya. Então, quando comete qualquer tipo de crime, tem que estar consciente que, para além do Akhira, aqui no Dunya tem outras consequências. E quando não se resolve aqui no Dunya, quando não se julga lá, já a situação fica mais agravada. A situação fica mais agravada quando no Dunya não for aplicada a sua devida pena. Com relação à Akhira, o Adam al-Ithm wal-Iqab, al-Hadith. عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله تجاوز عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكره عليه. Este tipo de homicídio no Akhira não tem nenhum pecado. Quem comete homicídio culposo por falha, por erro, no Akhira não tem nenhuma penalização, não tem nenhum pecado. Por quê? Porque o profeta Muhammad صلى الله عليه وسلم diz no hadith sahih, que é narrado por Ibn Majah e Bayhaqi, e quem se responsabilizou na sua autenticidade é Sheikh al-Albani, onde que ele diz: Inna Allah tajawaz an ummati al-khata' wal-nisyan wa mastukrihu alayhi. Então é suspensa a pena, a culpa, a responsabilidade ao umma de Muhammad sallallahu alaihi wasallam daquilo que for a praticar por erro, por falha, não por intenção, mas sim por erro, por falha, wal-khata' wal-nisyan, e aquilo que for a praticar por esquecimento. Praticou algo, ou deixou de praticar algo, esqueceu-se, então aqui a pessoa não é penalizada. Wa-mastukruhu alayhi, e aquilo que for a fazer por força maior. Vem alguém, diz, se tu não beberes a cerveja neste momento, eu vou te balear, ou vou-te matar com esta faca, e a cerveja está no teu lado. Ou se não consumires a carne de porco, tu, portanto, vais morrer. Ou há aquelas leis do país, onde alguém é obrigado, e esta lei não vai de acordo com a sua religião. Diz, olha, faça isto. Ou a lei, a partir de agora, por exemplo, nós sabemos que em matéria de seguro, há, portanto, como eu posso dizer, desalinhamento com relação àquilo que é a essência do Islã. O seguro, à luz do Islã, portanto, não é permitido. Seja automóvel, seja saúde, estabelecimento. Mas quando estiver num país onde isto é obrigatório ter, logo vigora este hadith. Tu tens que fazer. Deves fazer, não podes desafiar a autoridade. Você está sozinho e quer desafiar? Não, o Islã diz isto. Por isso, no Islã, antes de emitir qualquer tipo de decreto publicamente, é preciso parar, analisar a situação em que tu te encontras, analisar o hadith e depois dar a tua opinião. Porque você pode vir a dizer que não, é haram. E esta é a calamidade que assola a nossa sociedade e a nossa comunidade no geral aqui em Moçambique. Antes de emitir, antes de pararem, pensarem, analisar os factos e as bases do Sharia, logo só nós condenamos-nos. Depois não condenamos aquele que condenamos entre nós e nos sacrificamos. Nos sacrificamos bem, mas sem olhar ou
outros elementos com relação a este assunto. Depois, quando nós paramos, pensamos, já é tarde, já estragamos muita coisa e nós agimos à margem da norma islâmica. Por essa razão, é obrigatório seguro no nosso país, não tens como. Não tens como dizer, não, eu não vou pagar isso porque eu sou muçulmano. Vai dizer, eu sou muçulmano. O Estado não se rege pela lei islâmica. Portanto, praticamente tu estás num ambiente que no Islã, a lei islâmica é que vigora. Como é que você vai encarar, vai desafiar diretamente esta autoridade? É complicado. Aí já as pessoas até vão duvidar da sua capacidade mental ou do seu estado mental. Está bom ou não está? Queremos aplicar Sharia aqui, nós, o nosso estado é laico ou isto. Então, é algo que nós estamos a fazer por força maior. É obrigatório. E tu não tens como. É lei. Estás num país e a lei que vigora é esta. Como é que vais confrontar ou vai lutar com esta lei? Então, aí, este seguro que nós praticamos de automóvel, contra incêndio, de saúde, é exatamente porque a lei que vigora no nosso país nos obriga e entramos no grupo ou no lugar de que é mukrah, aqueles que são forçados a cumprir e não têm uma outra alternativa. É forçado, por isso Allah, se tu praticas esse seguro, porque a lei do país diz isto, tu cumpres com a lei. Então entras logo neste hadith, porque aí já a culpa não é sua. O próprio Allah diz, fattaqullaha masata'tum, temam Allah subhanahu wa ta'ala de acordo com a vossa capacidade, conforme vocês conseguem. Então, você não vai querer forçar algo que está fora da sua capacidade. Então, dizendo que não, eu só estava a aproveitar esta parte que muitas das vezes nós temos nos desviado e criticado e atacado sem olhar outros elementos. No Islã, antes de você atacar, criticar qualquer tipo de assunto, existem vários elementos, várias ferramentas jurídicas, islâmicas, com relação a qualquer tipo de assunto. Portanto, depois de reunir esses factos, aí já tira fora. Porque quando tiras logo, já quando voltas atrás, já é tarde. Já estragou muita coisa. E isso não dignifica qualquer tipo de muçulmano. Não dignifica qualquer tipo de muçulmano e põe em causa a religiosidade de ou da pessoa que se identificou ou que se expressou daquela forma. Então, esses são dispositivos que, na maior parte das vezes, nós não podemos olhar num ângulo e deixarmos o outro. É preciso olhar por completo. Estou a falar isto porque pode encontrar alguém quando perguntar, posso fazer seguro automóvel? Ele vai dizer que é haram. Não porque ele esteja errado quando emite este decreto, quando diz que é haram. Mas o erro onde é que houve? É que antes de ele dizer que é haram, tem que olhar onde é que ele se encontra. Explica com detalhes. Olha, a luz do Sharia é haram. Mas como não nos encontramos aqui, a lei que vigora é esta, é obrigatório, não tens como fazer isto. Então, neste caso, tu entras neste hadith que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mencionou. Então, indo diretamente aqui no que é a nossa aula, no Akhira, este indivíduo que for a tirar a vida de alguém por erro ou por falha, não tem pecado nenhum. Por quê? Porque este hadith é seu suporte, porque ele não fez de propósito, foi algo que não foi intencional, mas sim, ele tem culpa. O fato de não intencionar não lhe tira a culpa. Não intencionou, mas a causa da morte deste indivíduo foi ele. De uma forma errada, pensou que fosse uma gazela lá no fundo, está num espaço de caça, enquanto era um outro caçador, mas ninguém sabia que há outro que está neste lugar. Lança para uma gazela, mas era um ser humano e morreu. Então foi um homicídio culposo. Não intencionou, mas foi um erro. Então no Akhira, o hukum, ele não é pecador. E o hukum de quem tira a vida do outro de uma forma errada, aqui no dunya, o que é que deve ser praticado? As autoridades aqui, como é que devem, portanto, encarar esta situação? وَهُوَ وُجُوبُ الدِّيَةُ عَلَىٰ عَاقِلَ الْقَاتِلِ مُؤَجَّلَ ثَلَاثَ سِنِينَ وَمُخَفَّفَ فِي خَمْسَةَ أَنْوَاعٍ مِنَ الْإِبْلِ
والحديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قضى رسول صلى الله عليه وسلم في جنين امرأة من بني لحيان سقط ميتا بغرة عبد أو أمة ثم إن المرأة التي قضى عليها بالغرة توفيت فقال رسول صلى الله عليه وسلم أن ميراثها لزوجها وبنيها وأن العقل على عصبتيها وتجب على من قتل خطأ مع الدية كفارة وهي كالآتي عتق رقبة مؤمنة وهذا إذا كان يستطيع العتق واشترط في الرقبة أن تكون مؤمنة سليمة من العيوب فإن لم يتمكن من العتق لفقره أو لعدم وجود الريق فإنه ينتقل إلى صوم شهرين متتابعين Então, a regra ou o hukum aqui no dunya para aquela pessoa que tira a vida de alguém de uma forma errada, sem intencionar, ele tem a obrigação, portanto, de indemnizar os familiares, portanto, deste falecido. E nesta indemnização também, entra também o pagamento da expiação. E ele opta ou por libertar escravo, e nesta nossa era que nós não temos, ele tem a obrigação de tanto ir na segunda expiação, que é de jejuar 2 meses consecutivos. فَإِنْ عَجَّسَوْ لِمَرَضٍ أَوْ كِبَرِ سِنٍ بَقِيَتِ الْكَفَّارَةُ مُتَعْلِقَةٌ فِي ذِمَّتِهِ وَلَا يُزُ عَنْهُ الْإِطْعَامُ لَأَنَّ اللَّهَ تَعَالَى لَمْ يَذْكُرُهُ وَالْأَبْدَالِ فِي الْكَفَّارَةِ تَتَوَقَّفُ عَلَى النَّصُّ دُونَ الْقِيَاسِ Então, se ele não consegue jejuar, este que cometeu este homicídio por falha ou por erro, não tem a capacidade de jejuar ou por doença ou por causa da sua idade, baqiyat al-kaffaratu muta'alliqatun fi dhimmatihi. Ele ainda fica, portanto, responsável, continuará responsável, portanto, desta expiação. Ele continuará responsável desta expiação e não é correto e não é permitido ele compensar com alimentação. Expiação, por exemplo, outras expiações, às vezes substitui-se com dar de comer estes 60 dias pessoas necessitadas ou pobres. Quanto que os ulamas dizem que isto ocorre quando o Corão traz como algo que substitui. Mas neste kafara, que tem a ver com a morte ou tirar a vida de alguém de uma forma errada, não entra este kafara que é de alimentar pobres durante 60 dias. Mas sim, deve jejuar, quantos dias? 2 meses consecutivos. Não consegue jejuar porque está doente ou a idade não permite. Diz, يبقى الكفارة متعلقة في ذمته. Este kafara, esta expiação continua ainda na sua responsabilidade em dívida. Portanto, aí transferência para o Akhira e ele terá, portanto, que pagar lá porque tirou a vida de alguém. Então, ele terá a compensação perante Allah subhanahu wa ta'ala. E sabemos de antemão que ele lá não tem culpa. Por quê? Porque não fez de propósito, falhou. Mas acontece que aquela regra aqui do Daniel não conseguiu. Então, aí a responsabilidade ainda continua, porque alguém perdeu a vida. Alguém perdeu a vida de uma forma errada, mas alguém é culpado por isto. Alguém cometeu este erro. Este erro foi protagonizado por alguém. Então, este erro é da sua inteira responsabilidade. Portanto, são estes 3 tipos de homicídio voluntário e o Islã trouxe detalhadamente o tratamento de cada tipo de homicídio. O Islã trouxe de uma forma detalhada cada tipo de homicídio e trouxe as bases e as provas do Corão e do Sunna, que é para quando registarmos a ocorrência destas situações, deste tipo de crime, nós recorrermos ao Corão e ao Sunna detalhadamente, conforme aparece na jurisprudência islâmica, e nós seguirmos estas normas, estas tramitações. Daí,
a necessidade de cada um de nós quando registar isto, portanto, não pôr de lado a norma do Sharia. Agora, nós estamos aqui num país que a lei que vigora não é Sharia. Quando ocorrer situações destas, qual deve ser o nosso posicionamento? Estamos em Moçambique. Estamos a dar o exemplo do nosso país, em Moçambique. Alguém comete homicídio voluntário para seu familiar. Qual deve ser o seu posicionamento como muçulmano? Já aprendemos essas regras. Vai aplicar? Isso que a Sharia recomenda? Num ambiente ou num país em que a lei que vigora não é islâmica? Então, à luz do Sharia, tu estarias a agir à margem da lei. Porque você não é, para já mesmo num país islâmico, não é você que executa, não os familiares do falecido. É a autoridade. Então, em Moçambique, não tem como aplicar estas leis. Porque a lei não é ela que vigora aqui no nosso país. Então, se você for a cometer isso, você já fica criminoso, segundo a lei que vigora no país. Então, o que é que tem que fazer? Não sei se alguém tem ideia do que tem que fazer. Não, eu lanço esta pergunta porque são questões muitas das vezes que têm baralhado a nossa comunidade e começamos a falar muito. Sim. Exatamente. É isto. A lei que vigora no país é ela que nós vamos seguir. Por mais que ela não vá de acordo com os princípios de Sharia ou não pratique a justiça que nós vemos no Sharia, nós devemos entregar este assunto a Allah. E Allah, meu familiar, foi morto. A justiça aplicada. Neste caso, o nosso país não tem a lei de morte. Então, e conforme vimos no homicídio voluntário, nas regras que existem lá, os familiares podem pedir que ele seja executado também, ou a indemnização, ou o perdão. Eles têm, o juiz já tem todo o dispositivo à sua volta. E este, já mostraram provas claras que ele intencionou tirar a vida deste indivíduo. O juiz não tem dúvida alguma. Mas, mesmo assim, é preciso ele questionar, ouvir o aval de quê? Dos familiares. O que é que vocês querem? Depois de reunir os requisitos, o que faço? Ele diz que não, nós queremos também o que faço. Que ele seja executado. Ou não, nós perdoamos na parte do que faço, mas devemos indemnizar o valor X. Ou, por dizer não, nós perdoamos, deixamos nas mãos de Allah. Isto é que os ulama dizem que esta é a melhor resolução que os familiares podem, portanto, optar. Entregar o outro a Allah, aliás, o juiz, nós entregamos a Allah. E Allah, nosso familiar foi lhe tirado a vida, então deixamos o assunto nas suas mãos. Nós perdoamos a ele. Então, esta é, portanto, a decisão que é mais recomendada as pessoas optarem por ela. Porque os ulamas dizem que mesmo o dinheiro da indemnização não vai apagar aquela imagem ou aquela perda que vocês tiveram. Então, entregando a Allah, Allah sabe como vai julgar o assunto. Então, estando em Moçambique, então entrega também às autoridades, vai vigorar a lei do país e você entrega já a Allah naquele que julgar que faltou um bocado da justiça com relação àquela que ia se verificar à luz do Islã. Agora, querer executar, querer trazer, fazer confusão, porque o Islã eu sou muçulmano, aí já você estará a contrariar os princípios do próprio Islã. Sim. Sim, conforme disse, estando num país, conforme diz o tio, há muita corrupção, ele praticou homicídio voluntário, mas depois de um tempinho, ele é absolvido. Qual deve ser a posição dos familiares? A posição é a mesma, por isso nós dissemos, entrega à autoridade local, e entrega ao mesmo tempo o assunto à justiça, a Allah subhanahu wa ta'ala. Então, se eles absolverem a este indivíduo, a este criminoso, se você entregou nas mãos de Allah,
Allah vai fazer a sua justiça. E nós, conforme vimos, os hukmos deste tipo de homicídio têm consequências aqui no dunya, assim como no akhira. Então, se ele sair, tenha certeza de que Allah subhanahu wa ta'ala aqui no dunya, assim como no akhira, vai fazer sua justiça. Então, a solução é entregar Allah. A solução é entregar Allah subhanahu wa ta'ala. Se em combate, aqui eu também colocaria uma questão, né? Este combate tem a ver com o muçulmano e não o muçulmano, é uma guerra, é um combate relacionado com o Islã? Ou, sim, estamos a falar já da guerra de 6 anos, está lá, a questão é política, não é religiosa. Apenas estamos ali, eu estou a matar o outro indivíduo. Aqui, exatamente, aqui estamos a falar de guerra ou de confusão, onde mesmo o soldado que está lá nem sabe também porque que está lá. Foi forçado. E nós sabemos, na guerra de 16 anos, pelo menos a memória que eu tenho, não tinha idade ainda de ir para lá, serviço militar obrigatório, mas via alguns, enquanto estavam a caminhar para tratar um determinado assunto, lhe apalhavam de surpresa, era recolhido e era colocado lá forçosamente. Então, pegaram e colocaram-lhe lá. Então, ele está a lutar lá, lá lhe prepararam, está a lutar, nem sabe por que está a lutar e para quê. Então, nesta situação do indivíduo que foi capturado, lhe meteram forçosamente na cadeia, está lá, nem sabe por que está a lutar, nem o que defende. Muitos nem sabiam que era na morte, nem era o quê. Então, este está no grupo daqueles que foi forçado e nem sabe o que faz. Ele está a cumprir, porque na disciplina militar, se ele não disparar, ele é morto. Então ele faz por, nesta situação, ele faz no grupo de Mukra, aquele que foi obrigado, incorporado lá e ocorre isto. É diferente daquele que está em defesa da pátria. Está aqui em Moçambique? Sim, sim. Então, nesta situação, eles que foram incorporados lá, por força maior, sem opção, e se ele não fizer aquilo, é morto. Este, portanto, está na situação de Mukra. O que se aconselha é ele fazer taubá, depois disto, pedir a Allah subhanahu wa ta'ala por aquilo que cometeu. E segundo o hadith, este que foi lá de uma forma forçosa, sem opção, não tem pecado no akhira, mas o que aconselha-se é ele arrepender-se por aquilo que ele cometeu, apesar de que não foi, portanto, a sua intenção, mas sim foi forçado. Agora, defesa entre duas nações, duas pátrias. Acontece que estes matam destes aqui. E nós estamos a defender a nossa pátria, a nossa nação, os nossos familiares. Neste caso, isto é em combate, em retaliação e é em defesa, portanto, de quê? Dos nossos familiares. Nos provocaram, estão-nos a matar. Quer dizer, o princípio não foi nosso. Nos atacam, então nós também estamos a defender. Então, aquilo que for a cometer, por mais que exista lá um muçulmano, já não é este muçulmano que o sangue dele não é permitido derramar. Porque o muçulmano não deve combater um outro injustamente. Então, por mais que ele seja muçulmano, mas estamos a combater, nós estamos a defender, já ele já deixou de praticar aquilo que é o princípio islâmico de não combater os outros, não tirar a vida do outro. Então, tu estás a defender. Sim, estás a defender. Sim. Agora, também alguém perguntava aqui, está dentro de casa, entra um ladrão, uma coisa parecida, e ele vem matar. E tu não tens a intenção de matar. Ou mesmo intenciona em sua legítima defesa. Então, aqui, o que se recomenda é, se a forma de te defenderes é usar um golpe, não tirando a vida a ele, mas um golpe que pode imobilizar, pegar, entregar às autoridades. O que se aconselha?
um golpe, uma defesa, de imobilizar ele e levar para a barra da justiça. Agora, se ele vem, tu não tens como em noite, tu lanças com intenção, por exemplo, de se é arma ou se é faca, tu queres golpear num sítio, por exemplo, que sabes que ele vai viver, mas vai ficar com uma lesão que ele não vai conseguir, não vai ter energia suficiente. Mas, em defesa, você não escolhe muitas das vezes. No momento que você quer a perna, ele quer se virar, apanha no pescoço e morre. Então, aqui já entra no Shibhul Amdu. No Shibhul Amdu. Mas, este Shibhul Amdu não é, aliás, no Khatwa, no erro. Não entra, entra no Khatwa, aquele erro. Tu querias dar um sítio e falhaste. Mas não és penalizado, à luz do Sharia, porque este saiu do seu habitat, do seu lugar, e invadiu num horário impróprio lá. Então tu não és penalizado por isto. Porque ele é quem saiu de onde saiu e ele já estava mesmo para te tirar a vida. E isto é recomendável se tu notares que, na verdade, este vem me matar. É preciso ter a certeza que, da forma que ele vem, quer me tirar a vida para tu te defenderes deste jeito. Mas se vê que é um que não tem... Há aqueles que são apenas vêm lá para roubar, fazer, mas não tem arma nenhuma. Então, estes você logo não pode, portanto, lançar de forma em que tu podes tirar a vida. O muçulmano não pode, de uma forma voluntária, irem combater lá a revelia das autoridades. Porque o muçulmano, quando sai para combate, ele não sai individualmente, sai com um comando. É preciso haver um comando. Então, neste caso, os muçulmanos dizem que, não, como somos aqui muçulmanos, e logo vamos lá também nos defender, vamos combater a eles, porque o país tem autoridade. Então, mesmo o país islâmico, quem decide não é a associação ou um grupo de muçulmanos. Quem decide é a autoridade. Então, neste caso, os do Cabo Delgado não podem dizer que, não, como estão nos atacar, nós também havemos de ir atacar a eles. Estarão a violar a norma. Então, tem a autoridade, é esta autoridade que deve dar a autorização, a permissão para eles não combater. Neste caso, tem autoridades, tem os militares que podem defender a causa que, portanto, de sofrimento que eles estão a ter. Então, não pode sair muçulmanos de uma confraria ou um grupo de muçulmanos e dizer, não, vamos lá nos defender, cada um leva seu instrumento, aí já estará a violar. Então, tem que ser um comando. Ah, quando autorizar, já você está a combater o nome da pátria, da autoridade. Se for permitido com a autoridade, você está a agir em conformidade com a norma, porque a autoridade que está a regular tudo, manda lá, vão ter instruções, vão ter alguma coisa. Agora, cada um individualmente, isso não é permitido. Sim, este caso é diferente daquele que expôs o irmão de Cabo Delgado. Então, esse é que nem um ladrão que invadiu sua casa, porque esses vão dos estabelecimentos dessas pessoas, invadem, começam a saquear. Então, você vende a autoridade não fazendo nada, obviamente que tu tens que defender, não vais cruzar braços. É diferente conforme o irmão que acabou de contar, porque eles invadem as propriedades dos outros, atacam. Então, tu não vais parar assim, ele te atacar. É preciso fazer alguma coisa em sua defesa. Essa é questão política, é aquela guerra política e, pronto, portanto, tem a ver com situações políticas. É isso que o militar é levado para lá. Aí vamos falar já daqueles militares que foram levados para lá e os outros são muçulmanos, então é nestas situações. Foram obrigados, ele tem que cumprir. Então não tem como. Não tem como. Já este não é culpa dele, não intencionou a sair lá e ter a vida do outro. Tem uma força que está a lhe obrigar a ir para lá. Este não tem opção. E nós sabemos, em ordens militares, se você contrariar, na situação desta, você é que perde a vida. Inshallah. Terminamos por aqui e daremos continuidade na próxima aula. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam.